noite, gente. Está entrando no ar mais um programa Baby Doll. Hoje com muitas atrações, mas vamos dar o nosso boa noite. Primeiro, a nossa amiga famosa Gaviões. Buonasera, ragazzi. Sere Flor. Boa noite, Vanusa. Boa noite, Vanusa. Boa noite, Vanusa. Sou eu, né? Obrigado. Foi pra mim. Boa noite, Itália. Boa noite ao retorno do Jedi aqui, que ela tava em férias, São Paulo, né? Vanusa, Viper Ascensa pro Dore. Olha, a senhora veio de Baby Doll hoje. Baby Doll. Boa noite, tá? Você nem precisa dar boa noite. Ah, claro que precisa, você é o dia todo junto, já. Tô enjoada da sua casa. Gente, eu jurava que a hora que a gente começou o programa era três lugares, parece que entrou um encosto. abre aí no nosso mais novo integrante, vamos lá. Novo aqui, né? Aí ela já tá de... Então tá. Então boa noite, Marcelo. Marcelo tem um quadro aqui, estreando aqui com várias dicas aí pra vocês, várias curiosidades, né? Então, já lembrando vocês aí do nosso MSN, babydoll@twmedia.com, que você vai poder mandar suas perguntas aqui pra gente sobre o nosso tema de hoje, por favor, eu não estou me vendo no vídeo, né? Que você vai poder mandar suas perguntas aqui, que hoje o nosso tema tá chiquérrimo, lembrando que hoje é dia 1º de dezembro, dia mundial de luta contra a AIDS aí, tá? Então vamos se conscientizar que tem que usar preservativo, né, Vanusa? Com certeza. Tem que usar, porque, gente, tem que se prevenir, tá? Então, hoje, pra falar disso, hoje vamos ter a ONG Piracema, junto com o professor Simonetti, que faz um trabalho muito legal aí de conscientização para jovens em escolas. Então, fiquem atentos que o assunto tá chiquérrimo, né, Paulo Oliveira? Bárbaro, né? Na verdade, o projeto já tem até um nome, que é Projeto Jovens Construindo o Futuro. São jovens de 13 até 20 anos, né, que ainda é jovem, fazendo um trabalho bárbaro aí. Porque hoje os índices de portadores e de HIV hoje tem sido mais de jovens, principalmente aqui na região de Sorocaba. Então eles fazem esse trabalho de todo, uma conscientização. Corre, você é jovem. E hoje também, né, hoje à tarde a gente... Hoje à tarde eu, Tara Wells, as nossas misses estivemos ali na praça do centro, a praça Fernando Prestes, juntamente com a Tereza Eu não pude ir. Que é a coordenadora do COAS aqui de Sorocaba, né, de DST AIDS. Estivemos lá cobrindo esse encontro maravilhoso, né, com o slogan novo que vem esse ano, a campanha, que é um slogan que eu adorei, que é Podemos viver com AIDS. Não é possível viver com AIDS, só não é possível viver com preconceito. Achei o tema bem interessante. Também já fiz meu exame aí, a Tara gravou, recolhendo meu material, meu sangue. Duro vai ser o dia daí. E vamos gravar o resultado, né? Você tá louca. Aí a Tara gravou aí, pra vocês verem, eu colhendo meu exame e tudo, pra vocês se conscientizar que é bom a gente se cuidar e se tratar sempre. O importante é viver. É transar com segurança. Não é? Então, gente, vamos aí pros nossos recadinhos, né? O nosso MSN, lembrando também do nosso Skype, tá? Entra aí no Skype, gente, e fala com a gente ao vivo aí, www.twmedia.com, tá? Manda aqui o seu sinal, que eu te ponho no ar, olha que chique. Adoro. Arrasou. Lembrando também do nosso blog, que tá chiquérrimo, né, Paulo Oliveira? Ah, e o blog aí com muitas postagens novas, Tara Wells, com colunas bárbaras. É só você entrar lá, http://programababydoll.blogspot.com/. Tá tudo de bom, tá com música, com rádio, tá? E o nosso... Boca de limite. O nosso Twitter, Paulo Oliveira. Twitter, é só fazer sua continha lá no twitter.com e procurar a gente, que é @tw_babydoll. A gente tá aqui sempre. Pode mandar seu beijo, seu abraço, sua opinião, seu carinho, seu desagrado. Mande tudo que a gente vai estar dentro do ar. Lembrando aí do nosso Twitter, do nosso Orkut, tá? Venha fazer parte aí da nossa família Baby Doll, entra lá no Orkut, gente, procura a gente ali que você vai encontrar e seja bem-vindo à nossa família. E o nosso? Lembrando do nosso Cine Baby Doll, toda segunda-feira, às 23 horas, Cine Baby Doll, com o filme chiquérrimo. Segunda-feira próxima, vamos passar I Love You Baby. Vale. Ai, me lembrou, sabe quem? Eu sinto falta de Adriana. Nossa, fez parte da minha infância, minha pré-adolescência. Eu quando era nova. Não é? É quando você era bárbaro. Por amor, minha vida. Por amor, minha vida. Agora eu tô mal. Ui, tá vindo, bora. Chega. O filme super interessante, eu dei uma assistida rápida no filme, não tive prazer de assistir ele todo, dei uma olhada na história do filme, conta a história de um rapaz que se apaixona, um cara vai, ele conhece o cara, se apaixona, começa a viver junto, mas esse cara era hétero, daí ele aflora de novo esse desejo heterossexual nele, volta a se relacionar com mulheres, e esse moço com quem ele ficava decide virar travesti, a se travestir como mulher para tentar reconquistar o amor da vida dele, e o final é só assistindo, que é muito interessante. Só fez o ioiô. Vale a pena conferir. E tem as nossas?
Lembrando que estamos ao vivo todas as quartas-feiras a partir das 22 horas, mas estamos aqui com as nossas reprises todos os dias a partir das 23 horas até as 6 da manhã. Vocês vão ter a nossa companhia. O Baby Doll é seu companheiro de todas as madrugadas, né, Vanusa? Com certeza. Quase você não todas, quer, né? Que tá dormindo, pode... não quer dormir? Tem uma coisinha chata na TV? Liga no Baby Doll e assiste a madrugada toda. Com certeza, com várias reprises aí de todos os programas que já fizemos, né? E vamos continuar fazendo, com né? E ainda melhor no ano que vem, né? Porque cada vez a gente procura fazer melhor, né? Com certeza. Melhor pra vocês. É por isso que a gente pede sugestões pra vocês, pra que vocês botem sugestões. Crítica do jeito... Eu acho que construtiva é maravilhoso. Todo mundo vive de uma crítica construtiva. Ofensiva não leva ninguém a nada. E aí vocês podem sugerir programas, ideias, né, Tara? Quadros que a gente monte aqui, pra que a gente volte agora, nesse ano que vai entrar, com programação que vocês gostem e que vocês assistam. Tá de forfenha pra cá. Marcelo Seite, Cambauá. Cambauá. Não tem Baby Notícias, né? Fazia um tempo que eu não vinha fazendo meu Baby Notícias, mas a minha primeira notícia hoje, apesar de triste, né? Eu queria falar de uma pessoa que revolucionou o mundo LGBT, uma grande ativista, que é a Cláudia Wonder, né? O corpo da ativista Cláudia Wonder é enterrado em São Paulo. A Secretaria da Justiça e Defesa da Cidadania do Estado de São Paulo recebeu, na noite de, da última sexta-feira, agora dia 26, o velório da ativista trans Cláudia Wonder, 55, morta na sexta-feira em decorrência de uma infecção por criptococose, que é a doença do pombo. Parentes, personalidades da noite do movimento gay e muitos amigos acompanharam o velório durante toda a madrugada no centro de São Paulo. O governo do estado de São Paulo abriu um precedente na história do movimento LGBT e cedeu o saguão da Secretaria da Justiça, onde fica a coordenação de políticas para a diversidade sexual, para o velório da trans, que começou por volta das 9. Logo ao lado no auditório Franco Montoro, foi exibido por 3 vezes seguidas o documentário Meu Amigo Cláudio, dirigido por Tássio Pinheiro e lançado com sucesso no ano passado. O diretor e amigos foram responsáveis por enviar as coroas de flores que decoravam o velório. O tempo todo movimentado com a presença de várias drags montadíssimas, né, que acabavam de sair do trabalho nos clubes. Mas tranquilo, comovente, respeitoso e com o clima que se esperava destes momentos. Por volta das 10 horas já do sábado, dia 27, o corpo foi levado para o cemitério da Vila Alpina, em São Paulo, onde foi enterrado ao meio-dia, né? Cláudia Wonder, que foi aí uma das grandes batalhadoras militantes do movimento LGBT, a rainha do underground das noites paulistanas. Foi uma perda, mas também, com certeza, ela escreveu a sua história aí nas areias do tempo do cenário LGBT, com certeza. E a minha segunda... É isso aí, gente. Voltamos então com o nosso programa Baby Doll. Lembrando aí do nosso MSN, babydoll@tdwmedia.com. Ok? Vocês vão poder mandar suas perguntas aqui, que vamos apresentar os nossos entrevistados. Estamos aqui com o professor Simonetti, tá? E com a... Cássia. Com a Cássia, eles são da ONG, né? Da ONG Piracema, né? E eles vão falar aqui no projeto super legal aqui, né? Que é Jovens Fazendo o Futuro. Então, chama-se Fazendo o Futuro. Então, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Seja bem-vinda também. Paula Oliveira, bem-vinda. Thank you so much. Então, tá, então já vamos começar, professor Simonetti, já falando um pouquinho, né, sobre esse projeto. Então, esse projeto, nós somos da ONG Piracema. A ONG Piracema faz alguns outros trabalhos em Sorocaba. E em 2007, a Prefeitura Municipal de Sorocaba nos contratou para desenvolver um projeto que atendesse uma demanda que veio dos grêmios das escolas estaduais, onde eles tinham um pedido de que as meninas, as colegas, ficavam grávidas muito cedo. Na faixa dos 12, 13, 14 anos já tinham bastante casos de gravidez. Então, baseado nisso, a gente, em conjunto com a diretoria de ensino de Sorocaba, que é a parte estadual da educação, a parte municipal da educação, o Piracema, a gente fez um projeto co-construído, a gente chama. Não é o Piracema quem fez, não é a prefeitura quem fez, não é a diretoria de ensino quem fez. Cada um deu uma pitadinha para nascer esse projeto. Ele começou com algumas escolas de Sorocaba, da rede pública. Eram 28 escolas no primeiro ano, em 2007. Aí, 5 municipais e 23 estaduais. 5 municipais e 23 estaduais. E depois foi continuando, aumentando a cada ano. Hoje nós estamos com quase toda a rede
pública de ensino, municipal e estadual. Entendi. Lá no blog de vocês, né, que vocês fazem, né, todo um trabalho de conscientização ali dos jovens, tal, para que eles se informem, né, somos, se prevenir, tal. Como que vocês chegam nesses jovens e explicam para eles que eles têm que conscientizar os amigos? A gente, então, para fazer esse projeto, a gente recebe, os educadores, os coordenadores, os diretores fazem primeiro um trabalho com a gente e depois eles nas suas escolas, junto com os professores, eles escolhem alguns alunos que passam a fazer uma capacitação com a gente, então, com os terapeutas desse da ONU Fazendo Futuro, uma capacitação para que eles possam depois desenvolver um trabalho como multiplicadores nas suas escolas. Eles voltam para as escolas, desenvolvem atividades e tratando os assuntos. A gente, como o senhor falou aqui no começo, existia preocupação com a incidência de gravidez na adolescência. Mas aí, como são os temas, os riscos da adolescência estão todos relacionados, né, juntos, imbricados. Então, depois disso, a gente passou a falar, conversar sobre a sexualidade de uma maneira geral, mas prevenção de ISTs, prevenção do uso indevido de drogas, falando sempre com o foco principal da gente, que é no projeto de futuro deles, né, na importância de ter metas e ter valores para construir um futuro. Então, eles fazem essa capacitação com a gente durante os meses e voltam para suas escolas fazendo atividades sobre esses assuntos em sala de aula. Isso também é que o jovem, hoje em dia, né, ele inicia muito cedo a vida sexual dele, né? Antes era um pouquinho mais tarde. Hoje em dia, né, acho que devido à internet, né, as escolas mesmo, né, que já implantam esse programa de falar sobre sexo sem ser mais um tabu como era, o jovem, ele já está mais apto. Então, né? Tá, a gente até teve, não é surpresa, mas a gente teve essa resposta, que trabalhando com os adolescentes, a gente vê que no grupo de faixa etária de 12 a 17, a grande maioria ainda não teve iniciação na vida sexual. A gente achava que era o contrário, que a grande maioria já estava iniciada. Não estava. E uma coisa importante do que a Cássia falou, que o projeto, assim, o grande mote, a espinha dorsal do programa é o sonho. O sonho no sentido assim, o que eu quero para a minha vida, né? Seja o que for essa opção, sem rótulo, sem cor, sei lá. O que eu estou fazendo para isso? E a gente também viu pesquisas, avaliou, e viu que o diálogo, a conversa, o código do adolescente para com o adolescente é muito mais eficaz do que nós adultos falando com o adolescente. Então essa capacitação que a Cássia se refere não é uma palestra, não é uma aula. É uma forma de vivencial dele sentir mais por aqui os valores, as coisas, do que por aqui. Então, a partir do momento que eles se empoderam daquela... Eles podem atravessar esse período difícil da adolescência com mais segurança, mais respaldados, sabendo os seus valores, sabendo o que eu quero para a minha vida. E falando entre jovens, em diálogo entre jovens. Porque são multiplicadores. Sim. Eu achei interessante, né, que o senhor professor falou que o número é menor do que se pensa, né, que ainda existem jovens realmente que nem não se iniciaram, como eu também acredito que existem jovens que não ouviram falar e que os pais não falam, que é os pais com umas educações mais antigas e que acabam também não introduzindo isso na vida do filho. E eu queria saber de resistência, se vocês tiveram logo de início uma resistência desses jovens com uma educação mais reservada ou por parte de pais desses jovens também, tipo, o que está acontecendo na escola? Ah, estão falando sobre sexo. E aí, vocês estão ensinando o que para o meu filho? Houve, quais foram as resistências iniciais do projeto? É interessante a tua pergunta. Todos nós, terapeutas do Piracema, temos formação sistêmica. Isso envolve um pensamento mais ampliado, não é só no indivíduo. Então, o Joãozinho que está ali. O Joãozinho é um aluno da escola tal, cujo diretor é tal, cujo coordenador, professores. A gente trabalhou com todas as pessoas que envolviam, inclusive com a família do Joãozinho. Que barra. De tal forma que todos esses pais puderam ter acesso ao que nós queríamos propor e falando com esses pais de uma maneira sensibilizada. Fizemos, assim, vivências com eles, fazendo esses pais dar uma voltadinha para a adolescência deles. Para eles era uma pensadinha na dificuldade que eles tiveram aos 14 anos. Não agora com 40, que é muito defasado isso. Então, esses pais puderam se sentir adolescentes e entender aquilo. E a gente percebe que, independente dessa modernidade que você colocou, aqui nós, nessa sala, podemos fazer esse teste. Saber onde é que nós falamos pela primeira vez da nossa sexualidade. Se foi realmente na família, dentro de casa, ou foi mais com os amigos. A gente chama na rua, digamos assim. Mas com o primo, com o amigo. Isso se repete, embora se haja, ocorra bastante diálogo entre
os jovens hoje com os pais, mas alguns temas ainda são restritos a amigos. Bom, então vamos chegando aqui ao momento das nossas considerações finais, né? Lembrando que hoje é dia 1º de dezembro ainda? De 2010, dia mundial de luta contra a AIDS. Então vamos se prevenir, gente, vamos aí fazer sexo seguro e sempre, né? Paulo Oliveira? Ah, eu queria deixar uma frase, né, que é o tema do programa, né, esse ano, né, do programa DST, que eu achei muito interessante, que a Tereza me falou, que é possível viver com a AIDS, com preconceito não. É muito possível você viver, sim, hoje em dia, ter uma vida boa, uma vida saudável com AIDS, só a gente não pode viver com preconceito. Preconceito é inevitável, todo mundo vê, né, mas guarde seus monstros, suas derrotas, para você mesmo, ou tente ir no terapeuta, que é bom, tente desabafar, conversar, mas não ofenda, não ataque ninguém, não faça de ninguém seu alvo, se você fracassou, se você errou, ninguém é culpado. Culpado disso pode ser o universo, alguma lei da natureza, da anatomia, não sabemos. Mas o importante é você saber viver e conviver com as pessoas ao seu redor. Queria deixar um grande beijo para minha amiga Taruel, sábado é aniversário dela. Sexta, é que tá na data, sexta-feira da Páscoa. É que sábado ela já vai querer comer na sua casa. É, linda, quero o bolo. Sexta-feira é aniversário da minha amiga Tara, beijo no coração, parabéns. Tara é mágica na minha vida, é um presente que Deus me deu, agradeço a Deus todo dia por ter colocado ela na minha vida. Ela não diz o mesmo. Beijo mesmo xingando você. Mas você. Ela não diz o mesmo. Queria deixar meu beijo para todos vocês. Obrigado por ficarem conectados com a gente até agora. Beijo no coração. Só lembrando rapidinho, só entrar lá no YouTube. Se você perdeu algum programa que você perdeu e quer assistir, é só procurar lá. Se você já assistiu e quer assistir de novo, achei legal, vou ver de novo. Só entra lá, youtube.com, coloca lá. Programa Baby Doll, vai aparecer uma grade maravilhosa de todos os nossos programas aí, 10 minutinhos de cada um, para você assistir a nossa. É, como a doutora analisa, os gays da Fundação Casa, é verdade que o maior assédio vem dos próprios guardas? Solange Pedroso, de Votorantim. Olha, com certeza, eu respondo aqui, com certeza, absoluta, nessa unidade que eu conheço, a única unidade que eu conheço é essa onde eu trabalho, né? Então, com certeza, não, isso não acontece, né? Não é isso. Não é verdade. Não é verdade, lá não é verdade, né? Eu acho que os profissionais são todos preparados e existe muito respeito. Mas, então, não posso dizer em relação às outras unidades o que acontece. Tomara, gostaria muito que nas outras unidades, que nas outras a realidade fosse a mesma, né? Mas eu não sei dizer. Obrigado. Ok, obrigada, viu? Gente, então um beijo aí para todos os nossos amigos aí de Florianópolis, do site Miss Space. Beijo, Florianópolis. Aí o Leo, o Juliano, o William, o Fernando, o Roger, Laiane, que me mandam beijos e feliz aniversário. Obrigada, mas depois dos 27 a gente só comemora. Você não assopra mais velhinha, que é pro pulmão sair da boca. E nem vou soprar velhinha que tá aqui do lado. Tá vendo, Paulo? Ela quer soprar minha cabeça, que vai soprar a velhinha. Apaga a velhinha. Não trouxe minha espingardinha pra fazer viada. Você tem faca pra cortar o bolo. Nossa! Não precisa explicar. Nada comigo. Gente, então um beijo. Fiquem aí com as nossas reprises até 6 horas da manhã. Não esqueçam do nosso blog, http://programababydoll.blogspot.com. Uma dica do professor Simonetti, que ele tava ouvindo ali uma musiquinha, ele não conseguiu parar a musiquinha. É só dar um stop ali, gente, ali no ladinho da imagem, tá? Que para a musiquinha você vai ver nossos blogs, nossas notícias, os nossos textos, né? Que a gente também posta texto ali. Nosso Orkut. Não é verdade que gay também escreve? Gay, então, gente, até quarta-feira que vem. Beijo. Beijo no core.